Aqui está a estrela. Aqui a gente tem um telescópio apontando nessa direção, tá? Toda vez que um planeta passa aqui na frente, a gente consegue detectar essa alteração no brilho que o telescópio está captando. E assim a gente consegue a curva de luz e pode estudar a detecção dos exoplanetas e suas propriedades. Bem-vindos, meus caros amigos viajantes do espaço-tempo, e no tema do vídeo de hoje vamos conversar sobre mais informações sobre TRAPPIST-1 e seus exoplanetas. Já desce aí, deixa seu like para não se esquecer e inscreva-se no nosso canal. TRAPPIST-1 é um sistema planetário localizado à distância de 12 parsec daqui do nosso sistema solar, aproximadamente 39 anos-luz. Os planetas foram descobertos a partir das sombras regulares que acontecem em determinados períodos, usando uma técnica de detecção de exoplanetas que chamamos de trânsito, técnica do trânsito. Lá em cima, esses pontos escuros representam medições fotométricas da estrela TRAPPIST-1, feitas com o telescópio espacial Spitzer. Esses outros pontos menos escuros, cinzas, são as observações feitas com telescópios aqui na Terra. Reparem que esses pontos cinzas estão em locais onde as observações do Spitzer não se encontram. Isso é porque nem sempre a gente consegue essa janela de observação com apenas um telescópio. Por isso se faz necessária essa colaboração com diversos telescópios, tanto espaciais quanto terrestres. No outro vídeo que eu gravei, aqui em cima no card, eu falo um pouco sobre os telescópios usados. E esses diamantes em formatos coloridos são as análises fotométricas em que identificamos os exoplanetas. Galera, esses gráficos não são simples de entender, ok? Mas acredito que se pudermos conversar de uma maneira simples, como eu estou tentando fazer aqui, que crie uma curiosidade maior pela pesquisa e os estudos. Usando essa técnica, podemos medir os períodos orbitais dos planetas e calcular seus respectivos tamanhos. O tempo exato em que os planetas transitam permite inclusive calcular suas massas, densidade e suas propriedades. Ao que tudo indica, são planetas rochosos, que nomeamos da forma mais criativa possível de B, C, D, E, F, G, H. Bom, e assim sendo, esses planetas possuem tamanhos e massas que se parecem com a Terra e Vênus. Por sabermos a distância que se encontram os planetas da estrela e a temperatura da estrela, podemos deduzir a quantidade da luz que esses planetas recebem da estrela. E fazendo comparações, são similares à quantidade de luz que os planetas do nosso sistema solar recebem do Sol. Outro fato curioso, extremamente interessante, que deixa todos os cientistas entusiasmados, é que são exoplanetas próximos, lembrando, aproximadamente 39 anos-luz, ou 12 parsec. E sempre que ocorre um trânsito desses exoplanetas na estrela, a luz interage com a composição química da atmosfera. Essa luz, vamos dizer assim, transformada, alterada, que podemos analisar, permite uma série de estudos que deixam os astrobiólogos e geofísicos planetários com emprego pelo resto da vida. Nesta imagem podemos ver o comparativo de tamanho entre o Sol e a TRAPPIST-1. A TRAPPIST-1 possui 0,080 mais ou menos 0,07 massas solares. Lembrando que esse mais menos é o erro de medida do instrumento. O planeta mais próximo, B, possui um período orbital de 1,51 dia, com seu erro aí medido na imagem, e possui uma massa de 0,85 mais ou menos 0,72 a massa da Terra. Repare que o erro de medida é considerável, mas ainda assim próximo da massa da Terra. Aqui temos o segundo planeta, C, com um período orbital de 2,42,18233, mais ou menos 0,000017 dias, e com uma massa de 1,38, mais ou menos 0,61 massas terrestres. O planeta D, com um período orbital de 4 dias, mais ou menos 0,000063, e com uma massa de 0,41, mais ou menos 0,27. O planeta E, com um período orbital de 6 dias, mais ou menos ali 0,00011, é um erro de medida muito baixo, e com massa de 0,62, mais ou menos 0,58 massas da Terra. Planeta F, com um período orbital de 9,2 dias, mais ou menos 0,0015, e com massa de 0,68, mais ou menos 0,18 massas terrestres. Planeta G, com um período orbital de 12 dias, 12,3 dias, mais ou menos ali com 0,00012, e massa de 1,34, mais ou menos 0,88 massas terrestres. Planeta H, com um período orbital de 20 dias, com uma margem de erro para mais 15 dias ou menos 6, e possui uma massa desconhecida atualmente. Inclusive, há ainda a possibilidade de existir outros exoplanetas, que demos o nome de X, TRAPPIST-1X. O próximo passo que agora os cientistas astrônomos querem dar é utilizar a sonda Kepler e o telescópio espacial Hubble junto com o Spitzer para conseguirmos informações mais precisas
sobre as características e propriedades dos planetas, assim como essa curva de luz e as propriedades da atmosfera desses planetas, podendo assim confirmar com bastante certeza se há ou não oceanos de água e se há água em formato líquido. É uma coisa que a gente chama de volatilidade, volatilidade na química. E para um futuro próximo temos um projeto ambicioso chamado Speculus, que será 10 vezes mais eficiente que o telescópio TRAPPIST e poderá ser usado junto com o James Webb Telescope, que será lançado em muito breve. Muito obrigado por você que ficou até aqui. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e compartilhar o vídeo nas redes sociais. Auf Wiedersehen!